Dessa tamanho, tá dando mais ou menos R$ 100, tá ligado? Aí que eu fiz? Eu entrei no Rei dos Cães pra ver quanto que eu tinha, né? Eu tinha feito uma compra meio carinha, Fica tal, cashback mostra. lá. É, cashback. Eu paguei R$ 39,70 de diamante, mano. Porque ele tinha um cashback, mano. Ele gastou 40 conto, 30. mano. Uma recarga de Nossa. R$ 100. Quer comprar diamantes mais baratos e com cashback? Rei dos Coins, link na descrição. Sempre E não foi hoje pela manhã, agradeço. tá, galera? Por isso que eu falei pro Catinha, pode falar, porque foi hoje. Então, Foi hoje, mano, eu o link te. do Rei dos Aí. Coins vai estar tá aí no chat, vai estar tá na descrição, tá, galera? Quem quiser comprar suas skins mais barato, com cashback, quer pagar menos, o link tá aí, mano. Inclusive, eu comprei Não. os jogos de Xbox ali, que eu fui fazer os vídeos, né? Também foi lá na Rei dos Coins. Então, quem recarrega pra console também, pra pagar uma Game Pass ali. É, ia falar isso, mano. Não só skin, rapaziada. Você que quer gift card, não quer ir no É, vende mercado lá também, comprar, mano. mano. Bagulho da Tem Google tudo. Play. De todos os É. valores. Tem um lá que é de 15 a. Eu Sei lá comprei quanto. no vídeo de Xbox, galera. Eu fiz a live lá. Eu comprei um de Nós 200 reais, mano. pensávamos. Não existe um fim para nós. Nada me assusta com você Tirei a agora. loira TF, mano. Mas ela virou em mim aqui. Tá, Tá ali na você tem moita. base, mano. Ó. Ainda bem que você Eu tirou, tentei hein? impedir ela de fazer isso aí, mano. Nossa, mano. Nossa, do nada ele veio essa raia, mano. Na Nossa, moral, velho. vamos começar banir Roger sempre? Eu tenho a sensação que toda vez que Não eu jogo foi, mano. A gente contra Roger. errou mecanicamente, ô Zé. Não, eu tô ligado, mas eu tenho a sensação que toda vez que eu jogo com o Roger, 1 minuto e meio, tá sempre rolando um triple kill, Não, tá. Ele é bem early quatro. game. Sim. Mas a galera se focaram errado, porque a Luei tava vindo. Era pra largar ali e todo mundo virar nela, tá ligado? Noite Sim, após não, ali noite. foi burrice mesmo. Ano Não, Carmila, limpa meu após. mid não. Não faz isso não, cara. Vou falar assim do Gustavo Mal. Se puder algum ADM aí mandar o link, mano. Como a Eu fiz a noite. propaganda, ninguém mandou um link lá. Aí eu. O Instantemente. BK falhou na missão. BK não tá, eu acho. Ah, tá. Os outros ADM lá, tudo livre estou. Fora! Olha lá, tem dois safados pra misturar, Então, olha o que a tacar Luei tiro fez na aqui, mano, tela. que eu não tenho uma moita aberta. Por que você está tão fria e Tá pálida? ligado? Como é que eu viro aí agora? Assim como eu. Não dá, mano. Essa aqui não dá. Essa aqui já foi. Entendeu? Como é que eu vou virar ali se não tem uma moita aberta, mano? É o que eu falo, mano. Tipo assim, pode ser que realmente ajude e tal, mas tem que ter uma rotação, mano. Tem. Sempre tem que ter uma rotação, tá O ligado? cara que não abre uma moita, mano. Não tem o que fazer. Porque senão o Pikachu fica desprotegido, eu É. fico desprotegido, o noob não consegue rotacionar. A gente não consegue dar call pra ninguém abrir moita. Se for assim, tipo, beleza, pode até fazer. Mas me avisa que aí eu já tento pegar uns jungle tank, mano. Que eu nem reparei que não era o Pikachu, É. tá ligado? Você Tô não fazendo. reparou, não reparou. O Clint, não dá pra reparar. Eu não sei o que que você olha no começo do jogo, mano. Não E aí, olho Zé? nada, mano. Eu não Eu olho o nada. Pikachu, não é por nada não, mano. Mas você tá ligado que eu cometo crime quando eu Não, faço você tem que olhar live. pra tela, mano. Não posso, mano. Não, mano, não tem o menor sentido isso aí, velho. Senta o enlace sanguinário. Nossa, na moral, mano. Ih, Ai. tô mostrando errada. Nossa, o Gustavo normal. Quer dizer, o Gustavo mal. Tá ligado que fui eu que puxei ele, né? Seja gentil com as Então você foi bom, mano. É, não foi ele que veio. Olha o tanque aqui já de novo, mano. Tá vendo, Pikachu? O mais chato de tudo de jogar com você na ouro é que É. você é um chorão do caralho, Noite mano. Cala essa após. merda dessa sua boca, caralho. Ano após ano. Eu já vou ler os superchats, tá, galera? Eu vi que teve mais um lá. Como a lua está. O site do LivePix tá bugado, galera. Mas eu tô recebendo aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Foi sábado de sol. E aí, mano, Bica, já jogou o Tlesley hoje? Então tá na hora, joga. Au, au, au. Mano. Não. Aí você não Você quer se que chora, sente tá ligado? tradição. Mas você tá metendo um Eu sei. gank no meio disso. Eu não tô jogando ninguém, mano. Tô esperando funcionar sem for Eu fazer. sei agora, caralho! Você não consegue ficar debaixo da sua torre aí sem ser uma puta? Morre. Aqui, ó o gank. Aqui, ó. Boa. Matei o mid, ajudei o noob, tá ligado? Vou fazer a turtle. É porque realmente não dá, ô Pikachu. É que, mano, é complicado. Se eu for bater de frente com uma A gente Lolita vai perder a no TF lá. começo do jogo, mano. A gente vai perder a TF lá. Não, beleza, tá certo. Eu não sei Você por que eu viu que peço. vai dar merda aqui, mano? Vai pra T2, tá ligado? É. A gente não tem como brigar, entendeu? Vou fazer que nem o ADC Nada me anterior. Pode deixar. assusta com você. Ah, beleza, gente. Cara, o Pikachu é muito cachorra, mano.
Nossa torre foi destruída. Meu Deus, cara. O Zé não sabe ler. Comentário aqui. O Zé é anti-leitura. Meu Deus. O que tu quer, Jeba? Quem foi que falou? É, tinha que você dava top 2 BRK e braba? Ou brabo, né? Ô, oh, tem que banir Edith também, mano. Não, Edith tá forte, mano. Tá, não tá normal, mano. Não tá normal, mano. É, mano, de coração, eu acho que é a quinta partida seguida que eu paro pra ver o Medite, tem três negros indo pra cima dela, e ela tá morre. Morrendo, e ela mata dois e ainda sai. Ai. Joguei muito aqui. Então todo mundo indo aí, Pikachu. Eu acabei de mostrar no minimapa, mano. E eu não consigo acompanhar, porque onde é que estão de alguns caras? Morreu lá. Vou tentar ajudar, mano, mas... Ah, a Lolita tá sem ult, mano. Ela lutou em mim. Eu tô bem aí, a... Eu tenho que sair fora, mano. A cracuda tá aqui. Nada me assusta. Ó o mid, ó o mid. Tô indo proteger. Não, Hilda, calma, Hilda. Não! Meu Deus, mano. É o buff? Não, é o buff, é os stacks só. Vou bater duas vezes aqui e já dá. Pô, e errou aqui. Mano, eu não tenho uma moita aberta, mano. É impressionante, mano. Loi foi ali, ó. Flash da Loi. O cara tá um pouco por mim, daqui a pouco o banco até lá. Droga. Não vai ter tanque aqui, mano. Não dá não, vida. Não tem o que fazer. Ele comigo pra não cair. E era isso. Mano, na moral, tá vindo umas comp muito idiota, mano. Por que a gente não joga de Lui? Joga de Lui, Lobby. Você não curte, mano? Não, mas a Lui early game não é esse o BL. Não, tô ligado, mas o problema não é a Lui em si. É o combo de bonecos que a gente nunca faz e eles fazem, mano. Tá ligado? Se você pegar a Lui, eu pegar um Roger, o Pikachu meteu não é, não é, mano. Não é, Zé. É impressão por causa da partida. Porque o nosso time é ruim. Mano, parece que toda vez que o cara bota uma comp que é tanta pressão que a gente tem que jogar nas vantagens. Aqui, tá ó. Tá vendo aqui? Ó o meu suporte onde é que tá. Não é que, tipo, mano, a comp dos caras. Porque ele é burro, tá ligado? Tira Edith, mano. Ei, seja gentil com as mulheres. Sangue por sangue. Vem comigo, Pikachu. Tamo aqui, qual coisa. É, eu e a Carmilla comba, mas ela é ruim, mano. Bate pra gente limpar. Boa. A Lua aí, ali. Você... Eu fiz. Só cuidado aí. Nossa torre está sob ataque. Fora. Nossa, eu tô com dano já, velho. Nós dois sabemos. Tá dando no... Tô dando. Não existe um fim para nós. Ó a Carmilla escondida ali, ó. Fora. Meu Deus, como é que pode ser tão ruim? Verdade, meu Deus. Tentei virar, mas a Carmilla não acerta o bagulho. Tirei ela. Ai, morreu. Tem que cuidar na Edith, mano. Vamos bater nela. Ele tá batendo os outros, mano. Boa, mano. Ganhamos a TF. Lorde, eu acho, mano. Eu tô sem quer ir? Pode puxar. Dá pra nós ir. Vai. Então vamos lá, Pikachu. Vou voltar no Lorde. Tô sem o smite, mas eu acho que vai, mano. Mano, eles vão vir. Deu pra fazer. Deu. Só cuidado, mano. Vamos tentar levar a torre e recuperar a farm. Não, a TF ali, tu matou a Loi, tu vai conseguir puxar ela, Zé? Sim. Ainda conseguiu... Bom que eu consegui acertar a ult na Edith aquela hora ali, antes da... Lolita abrir o
abre escudo, mano. Se a Lunita abre escudo, acaba com a graça. Você vai fazer? Não, não. Pode fazer, se quiser. Okay? A montuma é toda errada, né? Oxi. É. Bora! Pra não puxar o Lorde, mano. Dá pra virar nele. Queria a Lolita já, mano. Você me faz esquecer. O dano que eu tomei, mano. Boa, Zé. Nossa, matamos, acabou. Boa, Zé. GG, GG. Leva, leva, pra não morrer. Vai que dá, vai que dá. Cadê os minions? O minion tá chegando. É só edit, mano. Foca a torre. Não vai dar. Eu acho que não. Vamos tentar, azar. Foca a torre, foca a torre, foca a torre. Eu morri. Acabou. Corre. Ai, acabou os minions. Ai, caralho. Tá bom, foi quase, mano. Merda, mano. Deu ruim não, deu ruim não. Valeu, Lari, pelo gatinho, tamo junto. É, cara, pra ele você manda não. Gatinho, pra mim você manda um pedaço de cocô. É, eu Lari. Vejo na live, ela manda um pedaço de cocô pro Zé. Voltamos pro jogo. Viu, Picatinho? Não precisa se desesperar no early game, mano. Você, é, eu não jogo mais duro, não, relaxa. Faço questão de. Meu áudio tá muito ruim, viado. Não é pigarro, não, Pikachu. É o dedo em cima da cal mesmo, mano. Não é a tua voz, é o teu áudio. Dá pra ouvir ele clicando na tela. Mano, desconectou teu fone, Pikachu. Como a lua estava comovente esta noite. Tem um bom dano neles, né? Ah, olha o nosso time fazendo uma treta lá, mano. Nossa torre foi destruída. Nossa, amassei. Ai, eu tomei. Eu acho que dá a lua, mano. Aí, aí. Tomei 3k dela num bagulho, nada a ver. 3k dela. Ah, o Roger. Ah, Pikachu deixou pra frente, fodeu. Calma, Pikachu. Fica vivo que não tem ninguém vivo, calma. Será que mata? Matou. O Roger vai estar tá Lorde, mano, eu acho. Cuidado ali. Dá tempo de nós chegar, dá tempo de nós chegar. Arma esse bagulho aí da visão, mano, ó. Pinto então, viado! Não vai dar, mano. Não tem o que ele fazer. Ah, morreu. Você morre, mano. Você não troca. Não. Nossa, ele é ridículo. Muito forte o boneco, né? É, mano. Tá ligado? Com um boneco que builda full tank e ele fazer isso aí. Ela tá full tank, Deus, mano. Faz esquecer o tempo. Mano, a Lari botou aqui, ó. Noob, você é o streamer do coração. O Zé é do intestino. Ah, beleza, Lari. Por favor. Calma, morre não. Nada me assusta. Loli está vindo invisível. Senta o enlace sanguinário. Tentei, mano. Boa. Tá bom, tirou a Edith já. Mas ele já deu o dash dela. Não dá pra chegar, mano. Muito longe, calma, rapaziada. Mas o amor. Ó o Lorde na bot, mano. É, calma. Com você, não deixa encostar, não deixa encostar. Se a gente conseguir não tomar nenhuma T3 aqui, é muita vitória. Não, não, T3 não cai, não. Tô com 200 e poucos stacks. Ai, mano, alguém bate ali, velho. De perto meu boneco não bate, mano. Boa, mano. Tomou dano, as duas. Boa. Ó, oh, Pikachu, você viu, né? Roger late game cai bastante, mano. O jogo tá indo pra nós. Sim. Fez merda o suporte, eu acho, hein? Boa. Falei que deu bom. Jogou. Cuidado, Pikachu. Tem 2, 3 DPS lá, mano. Isso que é ruim, né? Se for daqui Hilda no final, também não consigo dar. Não, não faz nada. Coisa, mano. Com você no coração. E ele também não fez no early, né? Então... Ai, demônio! Olha isso, velho.
tão frio. Meu Deus, o cara encosta em você e te mata, mano. Tô chegando, Pikachu. Vou só dar ult, mano. Nossa, matei o ADC, mano. Virei muito. Só sai vivo, mano. Só sai vivo que tá bom. Ele nunca mais, ele nunca mais. Matou, matou, matou. Mentira. Boa, boa, boa. Seja gentil com as mulheres. Meu Deus. Ai, velho. Agora fazer uma defesa, mano. Como a lua estava comovente esta noite. Bora fazer gelinho, acho que vira mais que defesa. Como eles são DPS. DPS vai dar um inspirado e vai bater, tá ligado? Ai. Nossa, ainda bem que eu peguei. Não, cheguei a pegar o Red. Eu gosto do top. Meu Deus, Hilda. Desabri moita, mano. Suporte não faz isso, não. Vou deixar eles fazer esse Lorde. Suporte não faz isso, não. Ela vai ficar atrás de mim. Foi, ult da Lolita. Suporte não vai, viado. Nada me assusta com você no coração. Bastante dano, porque tinha uma base lá. Do Roger, mano. Ah, meu Deus, mano. O cara é o tira ele e faz o Lorde. É. Agora é Lorde. Tem que fazer o Lorde pra dar GG com o Lorde. Vamos lá, mano. Quem que vai abrir? Ela abriu. Tem que ser nós mesmo, porque o suporte não vem, mano. Você me faz. Lascou, vai descer. Morreu, morreu, morreu aqui. Lorde, mano. Bora, bora, Lorde, Lorde, Lorde. Não faz sofrer aqui, não, mano. Bora. Olha a Hilda, mano. Parada dentro da noite, mano. Pra estar capacinho pra gente bater no bagulho. Em vez de pelo menos tacar lá do outro lado, né? É. Onde os caras vão vir, mano. Aí ele já não tanca mais também, né? Querer demais, né? Seja gentil. É muito milagre já. A lentidão pode dar bom, cara, mas o Cecília é muita explosão, né? Cola, Luke, cola, cola. Então eu tô precisando do gelinho, mano. Chegando aí, Zé. Não bate. Não bate. Ah, vai tomar. Não, a gente pode até puxar todo mundo aqui. Edith tá morta, mano. É até bom puxar. A gente tá com uma a mais por 15 segundos. Lá. Tem ninguém ali. Nossa! Ai, comprei o gelinho agora. GG! Boa. GG, boa, foquei. Nossa, na que eu peguei a Melissa ali, acabou a TF, hein? Ela morreu insta, mano. Tu usou a 1, Zé? Vitória! Não, acho que foi o Pikachu, mano. Consigo derrubar. Alguém conseguiu bater, eu puxei ela, ela sumiu. Porque eu só acertei o começo da primeira, eu não cheguei a acertar aquela última que dá aquela explosão zona. Então foi alguém que explodiu. Nossa, esse Henrique aí ficar nota 4 prata é sacanagem, né, mano? É, o Henrique era bronze, mano, essa daqui. Ele participou, mano, de 3 kills de 25, mano. Nota 4, mano. Mano, ele participou, galera, de 3 kills de 25. Aí tu pensa, não, então ele splitou, né? Ele deu 1% de dano em torre. Não, 12% de participação, cara, teve, velho. Ele não bateu em torre, não ajudou em TF. O que que ele fez, mano? Ele tá duo, mano. É, o Gustavo o Mal tem que ser... Ah, o Gustavo Mal tem que ser muito bom pra carregar o Henrique, mano.